No vídeo de hoje eu fiz uma mega batalha entre todos os kaijus. Teve Kong versus Godzilla e muitas outras lutas. Então assiste o vídeo até o final e veja o quão incrível ficou essas batalhas. Então bora lá, rapaziada, que hoje eu vou fazer um minigame muito legal aqui no muro do Godzilla, King Kong, dos kaijus, de tudo. E por isso eu chamei aqui o cara que eu acho que ele é meu inimigo, mano. Tipo, na minha opinião ele não é meu inimigo. Ele é meu inimigo sim, mas eu acho que eu sou mais inimigo dele do que ele é meu inimigo, né, Gabs? Por que você é meu inimigo e por que eu sou mais inimigo seu do que você é meu? Calma aí, escuta aqui, ó. Ai, peidei. Ai, galera, então, sabe aquela edição nada maravilhosa que pode melhorar sempre e que, tipo, eu acho que dá pra melhorar? Então é o Gabs que faz, né, Gabs? Por isso que eu vou colocar um peidinho na edição. Ah, beleza. Bom, Gabs, estamos aqui. Eu não sei qual é o certo hoje em dia, porque muitas pessoas colocam escolham a porta ou não escolham a porta errada, né, no caso. Mas, ó, escolham a porta certa ou não escolha a porta errada dos kaijus no Minecraft. Você está pronto? Na real, eu tô pronto sim pro ejetor escolhe minha porta. Ah, mas sabe o que tem aqui, ó? Tem um PVP inicial, né? Não pisa aqui, não pisa aqui, tá? Senão você vai lá, lá na hora do PVP. Então, aqui vai ter o PVP inicial. E pra jogar o PVP inicial, eu tenho uma ajuda, Gabs. Tá vindo. Eita! Que é isso, Crazy? É a minha nave espacial, moleque. É, mano, eu acho que eu vou tentar entrar nessa nave. Ô, Gabs, eu tô entrando aqui no criativo. É porque, tipo, eu nunca entrei nessa nave. E eu tô com muita vontade de entrar. Não, não bate na nave, não. Eu tô com muita vontade de entrar na nave. Vamos ver se é assim. Ah, Gabs, eu não sei entrar nessa nave ainda, cara. Bom, eu queria tirar essa nave aí pra gente tá tirando o PVP. Então eu tenho que tirar o PVP na mão pra ver quem vai ser o primeiro. Fechou, Gabs? Fechou, mas isso aqui parece um trator, velho. Ah, mano, esse daí é do filme lá do Godzilla versus Kong. É a nave, se eu não me engano, que eles vão até o mundo do Kong, assim. Não o mundo, mas aonde o Kong tá. Eu não lembro muito bem do filme, mas vamos aí então. Eu acho que é algo assim, cara. Vai, valendo, valendo. Toma. Você acha? Pô, o pior, mano, que eu acho que o PVP que é mais igualado aqui do nosso grupo é o meu e o seu, mano. É um PVP muito bom. Porque não dá. Eu também acho, velho. Ai! Agora não tá mais. Ai! Vamos lá. Opa! Ai! E comei o coração, Gabs! Caraca, mano. Galera, o PVP mais igualado do nosso grupo é o meu e o do Gabs. Isso quando tá sem speed, né? Porque é quando tá com speed aí não dá pro Gabs, infelizmente. Se tivesse speed, eu teria ganhado. Mano, calma aí então. Agora você desafiou, velho. Barra, effect, arroba, speed do... Vou colocar até speed 1, tá? Speed 1. Vamos lá? Ai, meu Deus. Vamos lá então, vai. Deu com speed aqui. Com speed 2 eu já fico bom, mano. Agora com 1 eu não sei. Valendo? Valendo, então, vai. Tá, com speed vamos aqui. Vamos lá então. Vamos lá. Opa. Ai, eu acho que eu vou perder. Opa. Calma, eu vou recuperar. Eu vou recuperar. Nossa, calma aí. Toma. Galera, eu vou tentar. Ah, agora eu não tô enxergando, mano. Eu não enxerguei. Ai, essa eu perdi. Demorou. Pode ir primeiro, Gabs. Essa eu perdi. Caraca, dá. Três corações. Na próxima eu vou vencer, mano. Eu vou colocar logo speed 2 e eu vou vencer, mano. Quero ver eu perder. Vamos ver então, Crazy. Aqui, ó. Já vou sortear aqui e eu peguei verde. Verde, demorou. Quero pegar vermelho, que é a minha cor, cara. Peguei branco, mano. Tá, vamos colocar. Calma aí. Olha pra mim. Por que você fez isso? Eu tava com pouca vida. Ah, mano, você vai virar um kaiju, cara. O meu kaiju é um Super Charge Gojira, mano. Dependendo do que você pegar, eu acho que eu venço, hein? Mano, eu peguei simplesmente o Termonuclear Godzilla. Nossa, eu acho que eu não venço, não. Vem pra cá, Gabs. Eu vou te ensinar agora como que você tem que fazer, tá ligado? Você edita meus vídeos, então eu acho que você sabe o que fazer. Você tem que colocar aí o seu kaiju. Aí você vem aqui. Eu vou vencer. E você se transforma nele. Por que eu não consigo me transformar nele? Calma aí. Me transformei. E aí? Se eu colocar ele no Survival, ele me derrota. Não, ele só ataca outros kaijus. Ai! Eu acho que eu te ataquei, né? Não, foi o meu. Foi o seu? Tenta lá, dá TP em mim, vai lá. Aí, botei aqui no criativo aqui, ó, já vou me transformar nele e foi. Tá, cadê? Eu não tô te vendo. Cara, eu não tô te vendo também, mas eu tô aqui no meu kaiju. Eu tô bem aqui na frente, ó. Achei você. Eita, você preula, também. Vamos começar a lutar então? Vamos começar então. Tá valendo 3, 2, então, 1, nuclear. Toma. Vamos lá. Nossa, pior que eu não tô te vendo mais, Gabs. Agora eu tô. Eu não tô escutando. Toma. Toma isso aqui então, Crazão. Ai, caraca. O seu é muito mais forte que o meu, cara. Cara, deve ser mesmo, hein. Toma então. Ih, aqui. O que aconteceu? Eu não sei. Toma. Nossa, olha sua vida. Eu tô regenerando, moleque. Isso é injusto, tá? Por que é injusto? Porque eu não tô regenerando e não tô vendo os Godzilla. Aí, tô vendo agora. É, eu tô te vendo aqui. Eu tô te arrebentando. Calma. Nossa, o barulhão é muito alto, galera. Vou ter que abaixar o volume do meu Minecraft. Eu também vou ter que abaixar o volume. Nossa, ô, mas o seu Godzilla tem muita vida, Gabs. Nossa, e é muito mais forte que o meu. Calma, eu tô bem na sua frente. Nossa, perdi. Eita. Caraca, ô, que da... Mano...
a animação dele sendo derrotado, que bonita. Ah, eu não consegui ver. Eu vou aproveitar e vou diminuir o volume do meu Minecraft, galera. Mas assim, rapaziada, as batalhas de Kaiju, mano, é batalha de gente grande, tá ligado? É um bagulho absurdo, velho. Eu acho que, Gabs, eu consigo ver. Você tá aí ainda, né? Eu tô aqui ainda. Eu acho que eu consigo te ver de muito longe, mano. Deixa eu ver. Porque eu tô vendo as coisas, os poderes que você solta daqui do spawn, mano. Meu Deus. Olha aqui os poderes aqui. Deixa eu ver se eu consigo te ver. Peraí. Olha isso, mano. Olha o meu derrotado. Ah, cara. Que tristeza, velho. Bom, depois dessa mega rodada, tá 1-0 pro meu parceiro Gabs Low, né, Gabs? E pode ir lá primeiro, que agora eu vou pegar o Kong, moleque. Ah, quem vai pegar... Toma aqui, vermelho. Nossa, eu não entendi nada, galera. Porque o Gabs, a internet do Gabs foi de F, mas ele pegou a minha cor e eu peguei laranja. Vai, Gabs. Peguei o meu. Ah, mano, eu peguei um ruim, hein? O que você pegou, Gabs? Você falou que você ia pegar o quê? O Kong. Você pegou o Kong? Eu peguei o Kong Beast. Nossa, ele pegou o Kong com a manopla e o machado. É o mais forte de todos, cara. Tirando o Godzilla, né, no caso. Coloca aí, deixa eu ver. Ai, cara, já vou colocar aqui então o meu. Olha Kong. Olha o Kong, moleque. Rapaz, não consegui entrar nele, não, hein? Vai. Fica apertando aí com o cristal. Você vai entrar. Eita. Nossa, o pulo dele. Beleza, vamos colocar aqui o meu. O meu é esse daqui. Vem. O meu é o que vem da terra, mano. Calma que eu tenho que usar dois cristais aqui no meu, Gabs. Beleza, usei mais um cristal. Estou com o meu monstro aqui. O meu monstro é muito fraco, mano. Mano, o meu nem sei se é forte ou fraco. Eu nem tô te vendo. O meu monstro é muito fraco. Eu tô chegando aí na frente do seu. Tá valendo, PP? Tá valendo, então, vai. Ô, Gabs, tô com um mini problema, Gabs. Que problema, mano? O meu bicho tá voando pra cada vez mais alto, velho. Mano, desce aqui, velho. Eu vou tentar descer. Eu caí dele. Olha lá. Eita, em cima. Pelo. Mas ele vai cair também. Calma aí. Peguei aqui um cristal. Vai. Deixa eu entrar nele. Perfeito. Tá valendo PVP, Gabs. Toma. Tá valendo PVP? Então toma. Tá. Toma isso aqui. Toma. Ai, errei. Toma. Oh! Oh! Complicado que eu não consigo te acertar porque você fica voando. Nem eu consigo controlar direito o meu bicho, velho. Eu queria saber como eu faço pra descer. Vou dar um super rugido aqui. Calma aí. Toma. Toma aí. Como tá a sua vida? Mano, minha vida tá quase na metade. Cara, eu vou ter que sair dele de novo. Olha isso. Ah, é só eu usar o Stop Fly. Ó. Agora Fly. Você vai tomar. E toma esse ataque. Calma, vai tomar o ataque aqui. Toma esse ataque. Toma. Nossa. Aqui. Eita, Priolo. Isso daí dá muito dano. Mas eu tenho que acertar esse ataque aqui. Toma em você. Isso aqui. Nossa. Boa. Vai, usa o ataque. Toma isso aqui. Toma. Meu Deus. Nossa, eu tô ficando com metade da vida já. Ih, olha a minha vida. Sua vida tá regenerando? Tá regenerando. Sua vida tá regenerando? Nossa. É o Kong, né, meu filho? É o Kong. Nossa, pior que o Kong, ele é muito forte, velho. Toma aí. Mas você vai tomar aqui também. Nossa. Ó, mas você já tá aqui com menos vida que eu, hein? Tá com menos vida que eu. Ai, ferrou. Beleza. Ô, o pior que eu tô lutando. Sem enxergar nada, velho, o que tá acontecendo. Eu também não tô enxergando muita coisa. Olha não, isso. Mas toma isso aqui, ó. Acabei de te dar. Nossa, dano. Tô tentando chegar mais perto aqui. E minha vida tá regenerando mais uma vez. Nossa, o Kong é muito roubado, velho. O Kong é roubado. Que isso, que absurdo. Por que o Kong isso é tão aqui? Roubado? Para de voar. Volta a voar. E toma esse. Toma. Nossa, eu vou de base, mano. Eu vou de base. O complicado é que você tá voando, eu não tô te vendo, velho. Eu tô na sua frente. Eu não tô voando, não. Eu não tava te vendo, não. Vai, dá pra derrotar. Você me deu muito dano. Eu vou tentar derrotar o Kong. Mano, se eu derrotar o Kong, mano. Eu tô com metade da vida. Ah, você regenerou, mano. Que toma isso? Que boa! Ah, derrotou o meu bicho, velho. É, Crazão, Kongzão acho que saiu melhor, hein? Bom, Gabs, tem ainda mais 4 portas e você tá com 2-0. Isso quer dizer que eu só posso empatar o jogo, não posso ganhar, cara. Ah, isso significa que eu sou o melhor e você é o pior. E eu já vou tirar aqui a minha próxima porta, que vai ser o azul. Mano, significa que você teve mais sorte do que eu e eu peguei um amarelo. Olha, agora eu vou ganhar, mano. Agora não vai ter como, ganhar, não. Cara, eu vou pegar aqui, ó. Vamos ver o que eu vou pegar. Nossa, mano. Eu ganhei. Tá, eu perdi. Eu peguei o Godzilla. Eu peguei o Ghidorah. Nossa, olha aqui, ó. Se liga. Olha o Godzilla, o Evolver de Godzilla. Ah, ele é o original. Né? É, o original. Eu peguei o Godzilla original. Deixa eu ver o seu. Ó, se liga que o meu é esse cara aqui, ó. Ah, o seu é muito forte, Gabs. Eu não sei se ele é forte ou não, mas eu vou ter que transformar nele aqui. Eu vou pegar meu cristal aqui. Beleza. O seu é muito forte, Gabs. Cadê ele? Cara, o meu é muito bonito. Eu tenho 3 cabeças. Cadê você? Você tá voando lá no cima, né? Não, eu achei. Tô aqui embaixo. Eu não, então eu toma. Ah, já tá valendo? Lógico que tá. Toma. Você vai tomar aqui também, cara. E toma isso aqui. Toma. O poder aqui. Do Godzilla Alpha. Nossa, eu te dou muito pouco dano, velho. Toma. E olha a regeneração do Godzilla. Olha a minha regeneração também. Eita, é verdade. Os dois regenera. Agora toma a minha super skill do Titã. Nossa, ou pior que o PVP aqui é muito cabuloso. Toma. Nossa, vai tomar, hein, Crazão. Na porrada aqui, será? Tomou aí a minha super skill. Ai. Nossa, pior que sua super skill deu muito dano. Eu consigo voar, entendi. Você consegue voar, calma. Mano. Caraca, é muito difícil te acertar aqui, mano. Cara, a skill dele voando é muito bonito, só que eu não consigo te ver, velho. Toma. Você tá bem em cima de mim, cara. Cara, tô descendo aí. Eu acho que eu vou perder, mano. Ah, não. Cara, não sei. E aí? Ih, que é isso? E aí? Então você vai tomar aqui a minha super skill também, hein, mano. Eu errei a super... Ah, não, acertei. Ah,
Acertou, velho. Acertei. Deu muito dano, tá? E deu Toma. Muito dano, meu Deus. Quero ver se é muito dano mesmo. Você tirou metade da minha vida, literalmente. É sério? Mano. O pior é que eu não consigo chegar perto de você, mano. Esse é o maior problema do... Calma que você tá tomando seu dano. Seu bicho. Toma. Toma isso. Beleza. Ah, agora eu tô vendo sua vida. Beleza. Vamos lá. Nossa, minha vida tá baixa da baixa. Vamos aqui. Nossa, agora eu tirei dano, tá? Eu tô com pouquíssima vida. Não, mentira. Tá uma vida boa. Ah, você voou, né, seu pilantra? Ah, eu voei, mano. Ah, que cara mandrake, mano. Ainda regenerou tudo. Beleza, então. Ela sou bobo? Vai. Nossa, caraca, o pior que nós vai. Ou nós vai destruir um outro, ou nós vai destruir o mundo do Minecraft. Qual então, você acha mais provável? O mundo do Minecraft, mano. Você acha mais provável o mundo? Ih, você vai usar isso de novo? Tchau, Crazy. Não, não tô usando, não. Tô usando outra. Ih, Crazy, voei, rapaz. Caraca, mano. Eu vou perder, galera. O Gabs é muito mandrake, velho. Calma que eu tô descendo de novo. E você vai tomar. Toma. Eu vou tomar. Nossa, você já regenerou toda a sua vida, velho. Toma isso. E o complicado é que eu nem tô usando muito o ataque de regenerar a vida. É sério? Eu não sei. Tô regenerando sozinho, quase. Não, eu não. Tem ataque pra regenerar a vida? Tem. Sério? Sério. Qual é o ataque? Ah, descobri. Eu descobri. Você quer proibir esse ataque de regenerar a vida? Mano, eu acho bom. Tá, então vamos proibir então ele. Mas o complicado é que eu nem tô usando esse ataque e tô regenerando a minha vida. É, o seu bicho regenera no natural. Calma. Toma. Ai, eu vou. Nossa, voar. Deu pouco vou dano voar. Ainda, eu velho. Voar. E voar. Caraca, o seu monstro ele é muito forte, cara. Ele é muito, muito forte. Cara, eu pensei que ele era fraco, mano. Mas não, é se eu não me engano, ele é o mais forte. Nossa, agora você me deu muito dano. Mas calma. Mesmo assim, olha só a regeneração, que absurdo, velho. Mano, eu não tô usando ataque de regenerar. Toma esse pisão. Nossa, olha isso. Pô, eu tô vendo, eu nasci pra ver o Godzilla tomando um cacete, mano. Então. Eu nasci pra ver ele tomando um cacete, porque pra mim o Godzilla é o mais incrível. Ah, cara, eu vou voar, não quero nem saber, tchau. Não, voa não. Voa, né? Mandrake. Foi, óbvio que eu voei. Nossa, já era pra mim, se pá. Cara, toma. Não sei, eu tô com bastante vida ainda, hein. Não, ah, eu tô com você tava usando ataque ainda. Ah, vai, lógico, eu não sou bobo. Toma. Toma. Nossa, olha isso, eu tô com o final do final da minha vida. Já tá no E de Revolver de Godzilla. Vou usar aqui o meu Titã Especial Ability e toma. Você vai usar mesmo? Vou usar aqui a minha segunda habilidade especial também. Você vai usar mesmo? Então toma a minha. Complicado aqui, toma. É forte, tá? Mas você errou. Você errou. Eu errei? Não, eu não errei, não. O pior é que todos os seus ataques faz chover, mano. Nossa, olha isso. A sua regeneração tancando os ataques do Godzilla, velho. E eu acho que todos os meus ataques me fazem regenerar. Entendeu? Não, o seu monstro, ele é bem bizarro, mano. Ele é muito bizarro. Talvez pra ganhar é só se for o Mecha Godzilla ou Godzilla do... Que tem lá do... O primeiro que você tava, ele é muito mais forte do que o meu. Toma. Aquele lá era muito forte mesmo. Calma aí. Vou tentar usar o ataque especial em você. Nossa, eu usei o meu ataque especial também. Também usei o meu. Mas não vai dar, não. Você vai ver como está o mundo aqui do Minecraft, velho. Eu tô usando o meu ataque especial aqui em você, velho. Toma. Ai. Agora vai. Vou usar meu outro ataque especial. Vamos isso aqui. Vai também. Caraca. Tá tomando muito dano. Não vai dar. Tá tomando muito dano. Não vai dar. E foi. Não vai foi. Dar. Caraca. Olha como ficou o mundo, velho. Ô, seu bicho é muito lindo. Eu acho que o seu é o caju mais forte de todos. Vai, pra galera que é expert em caju, comenta aí qual é o caju mais forte. Mas eu acho que o do Gabs é o caju mais forte de todos, se eu não me engano, mano. Ele é muito bizarro de forte. Bom, galera, infelizmente eu já perdi esse minigame. Mas vamos pro PVP final, né, Gabs? Caraca, eu perdi todas, mano. É, Crazy, tá perdendo todas. É a regra aqui do canal. Gabs Blue apareceu, Crazy, entendeu, né? É sorte, mano. Você viu que você pegou os melhores, velho. Vai, aperta aí. Ah, cara, já vou tirar aqui mais um. Mano, pelo menos na última eu tenho que pegar um melhor que o seu. E eu peguei Mecha Godzilla. Dependendo, eu ganho, mano. Esse daqui é forte. Cara, eu peguei um fraco, hein, mano. Qual você pegou? Mostura. Ah, o Mostura, se eu não me engano, ele é o mais fraco, galera. Coloca o Mostura aí pra você ver. Cara, que tristeza. Vamos Olha ver aí. O Mostura. Ah, ele é pequenininho. É, ele é o mais fraco, se eu não me engano, mano. Vamos colocar aqui o Mecha Godzilla. E vamos tentar entrar aqui no Mecha Godzilla. Cadê ele? Eita, entrei nele, meu mano. Lá ele, rapaz. Que isso? Quando você falar, vai tá valendo. Cara, eu vou tomar um pisão só, mas tá valendo. Você acha? Você já vai tomar um ataque aqui, ó. Vamos, segundo ataque. Nossa, te dou muito toma. Dano, velho. Nossa, toma. Calma aí que eu resisti, tá? E toma aqui também. Mas eu vou ter que parar de voar. É, você voa muito, mano. Vai. E o complicado é que eu só tenho ataque quando eu tô voando, entendeu? É sério? Aham. Ó, tô tentando soltar esse daqui. Então o único jeito de eu atacar é quando eu tô voando. E opa! Ó, caraca, será que eu vou perder, mano? Caraca, eu acho que te dei dano, tá? O Gabs controla muito melhor que eu esses bichos. É porque eu não sei na onde mirar, tá ligado? Eu não faço ideia de como se mira isso daqui. Eu só miro na direção do seu bicho, mano. Toma, toma. E calma. Toma. Olha aí, acertei. Ai, nossa, tomei muito dano, tá? Acertei. Vamos. Mano, pra vencer aqui o Mecha Godzilla não é bem difícil, né? Mano, é difícil, mas eu tirei bastante vida toma. Sua, tá? Não, o seu bicho não é fraco, tá ligado? Ele é forte, só que ele também é um dos menos resistentes, tá ligado? Perto dos outros, ele é um anãozinho, velho. É, toma. Vamos lá. Toma. O complicado é que eu não tô conseguindo acertar muito toma. Mais. Toma. Cadê você? O problema é que você voa muito, cara. É que eu só consigo usar minhas skills voando, né? Vai. Quando eu falo toma. Voa muito, eu voa muito alto. Toma, toma. Beleza.
Ah, eu errei esse. Beleza. Tenta acertar esse. Toma. Ai, nossa, cara, você me deu um dano legal. Vamos tentar acertar esse. Tenta acertar o soco. Cara, o soco aqui, ó. Quando um Mecha Godzilla pega pra dar soco aqui, é embaçado, hein, Gabs? Vamos lá. Será que eu acerto esses mísseis? Errei. Cara, não sei, só sei que eu tava voando bem alto, mano. Acabei de voltar aqui. Tomou? Toma. Pô, essa giradinha de calda é muito boa, velho. Nossa! Toma. Eu descobri um ataque que vai dar mais dano do que ela. Caraca, mano. Calma aí. Mas vamos lá. Giradinha de calda. Perdeu? Não, ele do nada me jogou pra fora. Perdi, ah, você perdeu. Olha aqui, ó, no chão. Caraca. Eita. E ele vira, você viu que ele vira? Ele vira purpurina, né? É, ele vira purpurina, velho. Pô, pelo menos eu ganhei utilizando o Mecha Godzilla, né? Que isso. Mas bom, galera, destruímos o mundo, mas conseguimos fazer várias batalhas de cajus aqui no mundo do Minecraft. Se você gostou, deixa o like, inscreva-se no canal e comenta qual o seu caju favorito. O meu é o Kong. E o seu, Gabs? Cara, o meu é o Godzilla, não tem como. É, não tem como, né? O Godzilla é o pai.